Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das provas. Tropas liberadas. Caçadores dos mortos. Parece que esqueci um pedaço. Para acabar contigo. Yeah.
Coragem. Neutralizado.
Terra. Pega essa falta. A equipe vermelha foi destruída.
Você estará bem no seu tempo. A paciência é a grande recompensa. Ela é... Fugir não vai fazer diferença. Da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
neutralizado. A torre da equipe vermelha foi destruída.